Dev, na aula anterior a gente configurou toda a parte de validação de formulários aqui dentro do React. E nessa aula eu quero te mostrar a melhor forma como a gente poderia traduzir essas mensagens. Mas ainda assim, se for preciso, tu vai poder utilizar como foi feito na aula passada e colocar mensagens de erros customizadas, mas apenas customizadas. Olá Dev! Seja muito bem-vindo a mais uma aula do nosso curso de React, Material UI e TypeScript. E Dev, nessa aula a gente vai ver como é que a gente consegue traduzir todas as mensagens padrões do Yup. Vamos traduzir elas para o português para deixar mais claro para o nosso usuário final, né? Melhorar a experiência do usuário final. Não faz sentido nenhum a gente mostrar uma mensagem de erro num formulário ali em inglês. Ok? Já pensou uma senhorinha ali de algum lugar que tá preenchendo o formulário? Pô, senhorinha manja inglês? Sei lá, daqui a pouco ela até manja de inglês ali e tal, né? Mas a probabilidade disso acontecer, eu acho que é bem pequena. E outra coisa, né? Vai ficar totalmente desconexo com a nossa aplicação. A nossa aplicação é para o público que fala português. Ou tu aí, daqui a pouco, no teu país, faz no idioma que tu quiser, espanhol ou português de Portugal, não sei. Faz do jeito que tu quiser, mas... o importante é, as mensagens de validações têm que ficar com o mesmo idioma que a aplicação está. Se a aplicação estivesse em inglês, perfeito, ficaria em inglês as mensagens, a gente não teria que mudar nada. Mas não, tá em português. Então a gente tem que trocar essas mensagens de erros, beleza? Antes da gente seguir para lá, é aquela coisa que eu sempre te peço e tu sempre me ignora. Cara... dá um like nesse vídeo, se inscreve no canal. Cara, isso aqui me ajuda demais, ajuda esse canal a crescer ainda mais, a ganhar mais relevância, né? E ajuda esse conteúdo que eu tô produzindo aqui, que eu acho que deve estar te ajudando, senão tu não estaria assistindo essa aula, a chegar em mais pessoas. Esse vídeo vai ser sugerido para mais pessoas e mais pessoas vão poder assistir esse curso aqui. É isso aí, tô contando com o teu like, com a tua inscrição aqui no canal. E vamos ali pro vídeo, vamos ver como é que a gente consegue traduzir todas as mensagens do Yup de uma vez só. Bom, tô aqui no navegador, então, né? Vamos testar aqui, editando o registro vazio aqui, que era o Carlos Silva antes, né? Se a gente clica no salvar, a gente percebe que o campo ele já não é mais salvo no nosso back-end se ele estiver vazio, mas ainda aqui, né? Tá uma mensagem de erro em inglês. Como é que a gente resolve isso? Bom, vou abrir o Visual Studio Code e aqui o que a gente vai fazer? Vamos aqui, ó, na nossa pasta de Forms e aqui dentro a gente vai criar um arquivo que vai guardar todas as traduções do Yup, beleza? Então vou chamar esse arquivo de traduções sem caracteres especiais e yup.ts. Dentro desse arquivo a gente vai precisar utilizar uma função aqui do Yup chamado setLocale, tá? Vamos fazer o seguinte, setLocale, ok? Já vem do próprio Yup. Isso aqui é uma função, quase como se fosse um setState, né? Mas não é bem necessariamente setState. E aqui dentro, ó, a gente passa um objeto. E esse objeto, vou dar um Ctrl espaço aqui, ó, percebe que a gente tem todos os tipos básicos aqui, né? Então, por exemplo, tem array, boolean, date, mixed, number, objeto, string. Bom, tem uma série de coisas, ou seja, de tipos de dados, né, que a gente vai ter dentro da nossa aplicação. O que eu vou fazer? Eu não vou preencher isso aqui de um em um, tá? Eu vou copiar aqui um objeto que eu já tenho pronto com alguns campos, tá? Não tenho todos os campos aqui, porque eu acabei nunca precisando ter todos os campos. Mas o que eu tenho aqui, ó? Primeiro, mixed, ok? O mixed... default é o campo, não é válido, required, o campo é obrigatório, string, se for uma string e-mail, o campo precisa conter um e-mail válido, se for quantidade máxima ou quantidade mínima de caracteres, então vai estar aqui também tudo configurado, né, para string. E outra coisa interessante, tá, é que alguns desses campos, eles fornecem para nós algumas propriedades, por exemplo, a quantidade máxima de caracteres que um campo aceita. Pode ver, ó, que eu tenho essa propriedade max, e essa propriedade max vai fazer o quê? Eu posso construir um template string com ela e dizer, ó, o campo pode ter no máximo tantos caracteres. Por que tantos? Porque isso aqui é personalizável, né? Então a gente pode configurar lá dentro, ou quando a gente está construindo a validação, e vai ficar desse jeito aqui, tá? A mesma coisa vale para todos os outros, tá? Todos os outros eu acho que deve ter alguma propriedade, alguma coisa assim que a gente consegue extrair. Então, por exemplo, eu tenho label, original value, né, o path, type, value. Então tu poderia colocar, por exemplo, value x precisa ser um valor inteiro. Sei lá, poderia montar aqui a validação, a mensagem de validação de várias formas diferentes, tá? Aquela é apenas uma forma padrão que o Yup já te entrega. Quer dizer, além de traduzir as mensagens, tu poderia fazer uma série de outras coisas aqui dentro, né? Fazer uma composição diferente de mensagem, mostrar de um jeito, do outro, etc e tal. Aqui a gente está definindo, então, as mensagens padrões, né? O setLocale vai fazer isso por nós. Vai definir lá dentro do Yup que essas mensagens passarão a ser utilizadas. Só que aí tu deve estar me perguntando, tá, então isso aqui já resolveu tudo, tá? Embora eu não esteja informando os outros objetos, tá? Isso aqui eu deixo para ti. A propósito, tu pode ir no repositório, tá? No commit específico que eu vou mandar esses dados. O link vai estar aqui embaixo na descrição, tá? Repositório do código. Tem o link direto pro commit. Então tu vai poder ir ali e vai ver todo esse código que eu tô subindo, tá? Então não precisa sair copiando tudo na mão. Acho que isso aqui não faz sentido. O importante é tu entender como faz as coisas, mas não precisa copiar tudo na mão, tá? Isso aqui não tem necessidade. Mas enfim, só isso aqui resolve? Não. O que a gente precisa fazer a mais ainda? A gente precisa importar esse nosso arquivo TypeScript dentro de algum lugar que pelo menos uma vez vai ser importado dentro da nossa aplicação. Então, o que eu quero dizer com isso? Olha só, o Yup, ele é uma biblioteca um pouquinho diferente das outras, tá? Para a gente setar essas traduções, a gente só vai precisar com que esse método aqui, ele seja executado em algum momento. A gente só precisa garantir que esse método seja executado, para que as traduções do Yup sejam aplicadas, tá? Então isso aqui, ele, sei lá, tem algum tipo de coisa interna dele lá que só dando o setLocale ele aplica as traduções automaticamente. Tá? Então, como é que a gente vai fazer para garantir que esse arquivo, quando a gente inicializa a aplicação, ele seja setado, né, e traduza as mensagens do Yup? A gente pode, ó, aqui dentro de app, dentro do nosso app, a gente pode colocar o seguinte, ó, import.shared.forms/traduções Yup. A gente fazendo isso aqui, esse import aqui apenas, tá? Não precisa fazer um import de qualquer coisa, a gente não tá exportando nada de dentro do nosso arquivo. A gente só tá dizendo o seguinte, ó, esse código aqui dentro vai ser executado pelo navegador quando a gente abrir a aplicação. A gente só tem que garantir isso. Garantindo isso, as traduções que estiverem aqui dentro vão ser aplicadas para o nosso código, tá? Eu penei um pouco ali até encontrar isso aqui na documentação oficial do Yup, porque não é algo tão simples de encontrar lá, enfim. Tive que procurar um monte a primeira vez que eu fiz isso. Então, eu acho, sinceramente, que esse vídeo aqui merece um joinha, né? E eu acho que eu mereço uma inscrição tua aqui no meu canal, né? Para fortalecer aqui e me incentivar a criar mais conteúdos como esse, né? E me dedicar e procurar mais coisas e mastigar, né, as coisas como eu tô fazendo aqui para vocês, né? Eu tô entregando isso aqui tudo mastigadinho, bonitinho, simples para vocês, tá? Então, espero sinceramente que vocês deem um like nesse vídeo e se inscrevam no canal, ok? Bom, mas tudo bem. Acho que era isso que eu precisava fazer. Vou voltar no navegador. E eu vou dar um F5 aqui. Agora, quando eu clico em salvar, olha só, o campo precisa ter pelo menos 3 caracteres. Tá aí, mensagem tá traduzida. E detalhe, a gente não precisou fazer aquela montoeira de coisas aqui dentro do nosso esquema. Cara, já pensou se tivesse que fazer isso aqui, sei lá quantas vezes, né? Ia ser bem chato. Mas o detalhe é o seguinte, né? Se tu quiser continuar deixando a tua mensagem customizada aqui dentro, não a mensagem padrão, a mensagem customizada, tá? É para isso que isso aqui serve, para customizar, não mensagem padrão. Mensagem padrão tem as traduções. tá? Tu pode, tá? Se eu clicar aqui de novo, ó, percebe que ele já mostrou o chua-chua lá, tá bom? Então, mas isso aqui é só para casos bem específicos, tá? Na maior parte dos casos não vai precisar disso. Show de bola! Deve... Para esse vídeo aqui, era tudo que eu queria te mostrar. Eu espero sinceramente que tenha esclarecido, que esse vídeo tenha te ajudado. E a gente se vê na próxima aí. Valeu!